Fala pessoal, seja todos bem-vindos a mais um vídeo. Hoje trago a imagem aérea dessa chácara, que já está no canal já, código 21, 3 mil metros quadrados, pessoal. Essa chácara tem um laguinho na parte do fundo, duas piscinas, uma adulta e uma infantil, 3 mil metros quadrados, a 7 km do centro da cidade de Ibiúna, mais ou menos 3 km da rodovia Ogino Nacal, pessoal. Chacrinha completinha. Hoje eu vim fazer só a imagem aérea dela, pessoal. No canal já tem aí a filmagem completa dessa chácara, né? Eu vou colocar na descrição também para vocês. Só para vocês verem como é a localidade da chácara, como que é a vizinhança também. Bastante vizinho, né? Fica loteamento aberto, tem escritura essa chácara também. Internet fibra ótica já instalada na chácara. 200 metros da pista, pessoal. Casinha completa. Aqui é uma chacrinha de 3 mil metros quadrados, próximo ao centro da cidade de Ibiúna, que é uma opção boa. O valor dessa chácara é 700 mil. No ano passado estava 670, né? Mas esse ano teve um reajuste. Ela possui uma cozinha, sala de estar, três dormitórios, três suítes, um banheiro social, closet, lavanderia, banheiro externo, varanda, garagem para dois carros, pessoal, salão de jogos, casa de caseiro, dois cômodos e banheiro, oficina de ferramenta, piscina adulta infantil, já foi falado, campo de futebol, pomar produzindo, lago de para peixe, escritura, 70 km da Grande São Paulo. Então, é localizado no bairro aqui de Ibiúna, próximo ao centro da cidade de Ibiúna. Mais informação, só entrar em contato pelo nosso WhatsApp, nossa página Oleta Gomes. Tiraremos todas as dúvidas de vocês, pessoal. Vídeo completo está no canal já, código 21, só procurar lá que eu vou deixar também na descrição do vídeo, pessoal. Valeu, pessoal, Deus abençoe e até o próximo vídeo.